Boa tarde, meus amigos e amigas. Aqui é o Major Fábio Russo, pré-candidato a vereador de Manaus. Novamente iniciando mais uma das nossas lives. Hoje é dia 27 de maio, por volta de 15 horas e 35 minutos aqui em Manaus. Estamos acessando pelo Facebook, página e o perfil 2 e 3 do Instagram, do Facebook, o Instagram e o perfil 2 e 3 do Facebook. Hoje eu não estou acessando pelo perfil 1 porque eu estou aqui no meu escritório e não estou com uma webcam, uma câmera a mais, para poder fazer a nossa live com as cinco plataformas simultaneamente. Acredito que a conexão esteja boa, né? Se tiver qualquer problema de conexão, de som e de vídeo, vocês podem mandar a mensagem. Novamente, eu estou abrindo a nossa live aqui hoje do meu escritório. Né? Onde eu recebo nossos amigos e amigas, apoiadores aqui no comitê de campanha, pré-campanha, né? Venho acompanhando atentamente o que vem acontecendo aí no contexto da política nacional, né? Principalmente os problemas com STF, fake news. Ontem, investigação de governadores. Eu acho engraçado que cada dia é uma bomba que estoura, né? Impressionante. Ontem só se falava de governador do Rio, hoje só se fala de fake news de STF. Aí eu vejo muito a CNN, é debate, opiniões, é isso, é aquilo, e publicações nas redes sociais. É um negócio engraçado para ver como a notícia, a informação, hoje em dia ela corre muito rápido, é galopante. E também para ver como o nosso país, né, o povo, o eleitor, ele está ligado no que está acontecendo na política nacional. Tudo isso, todas essas investigações são de cunho né, de contexto político, principalmente por causa das eleições desse ano que estão se aproximando. A data da eleição ainda não sofreu nenhuma alteração oficialmente, né? Existem rumores e projetos de emenda constitucional para adiar um pouco as eleições, ainda não tem nada disso aprovado pelo Congresso Nacional, tanto pela Câmara dos Deputados quanto pelo Senado Federal. O que a gente vê é essa guerra, né, de narrativas, de disputas judiciais, de inquéritos, investigações e Polícia Federal, STF, é complicado, né? A gente vê que realmente, tempo para administrar, para governar, para tocar os problemas do país deve sobrar pouco, porque é uma prioridade, é uma perda de tempo, é um gasto de energia muito grande nessas disputas políticas. Pelo menos eu vejo assim. Acompanhando aqui as mensagens, né, dos nossos amigos e amigas, aqui pelo Instagram, Facebook. Estou vendo aqui o pessoal começando a entrar. Kellyson Diniz, tem aqui um no Instagram, DGMJ88, eu não tenho como saber quem é, tá mandando um selva, se puder diga seu nome. Natal Almeida, tá dizendo que tá ouvindo e escutando a gente 5x5, né? Alto e claro, me lembrou agora as comunicações, né? Eu sou formado na arma de comunicações e a gente, esse código 5x5 era alto e claro. Vamos ver aqui o outro Facebook. Eri de Lima está com a gente também. Clara Almeida, boa tarde. Marcelão está com a gente. Marcelo Santos. A Eri está falando, né? Não vamos ter sossego nunca nesse governo. Putz, é verdade. Do jeito que tá faltando tempo para esse pessoal. Eu fico imaginando, né? Imagina a quantidade de problema que um presidente tem. Que um ministro tem para administrar no âmbito não só do seu ministério, mas no país como um todo, e o cara ainda tem que ficar se preocupando que é vídeo, é isso, fulano falou, fulano não falou. É o dia todo assim, impressionante. A gente não via isso em alguns anos anteriores, nesses outros governos, nesses outros presidentes, que a gente sabe o porquê que a gente não via isso. Alguém não sabe? Alguém não sabe? Alguém não sabe a resposta? Pode escrever aí a resposta. Se alguém souber, pode escrever. A gente vai ler. Se alguém souber a resposta, diga.
Então a gente não via isso antes. Então, para quem não sabe a resposta, isso se chama dinheiro público na propaganda, né, oficial do governo, através dos meios de comunicação, na mídia, impressa, escrita, televisiva, rádio. Esse é o motivo. Para quem não sabe, esse é o motivo, além das eleições que estão se aproximando. Outro assunto, né, interessante que eu queria falar para vocês, na verdade eu queria agradecer. Eu sei que muitos que estão me assistindo agora aí deixaram seu comentário, curtiram, gostaram. A publicação que eu fiz ontem do, se não me falha a memória, 25º outdoor de apoio ao Bolsonaro que foi lançado aqui em Manaus. Por mais que eu tenha publicado e compartilhado a foto, né, do outdoor, não fui eu que coloquei o outdoor. Eu queria parabenizar o meu amigo Felipe Benetton e a Monique Benetton pelo trabalho que eles fazem já há mais de 2 anos, pelo no mínimo 2 anos, de apoio ao presidente Bolsonaro. Dos diversos outdoors, já estamos no 25º. Eles já colocaram 25 outdoors ao longo desses. Eu falei 2 anos porque é mais ou menos o tempo que eu lembro do primeiro outdoor que eu vi. Mas é por aí, é cerca de 2 anos, talvez um pouco mais do que 2 anos, início de 2018 mais ou menos. E parabenizar eles pelo trabalho, pelo nível de comprometimento, nível de desempenho, de participação, de realmente ir lá fazer acontecer, colocar um outdoor, gastar dinheiro do próprio bolso. Todos esses outdoors que são colocados é dinheiro do bolso deles, de vaquinha, de cotinha. Eu já ajudei em outros outdoors, já dei ali R$ 50. E as pessoas ajudam, as pessoas de direita, conservador, não tem dinheiro público, não tem dinheiro de político, independente de quem seja esse político. Poderia ser, nós temos aqui no Amazonas parlamentares de direita. Delegado Pablo, delegado Péricles, o capitão Alberto Neto e não tem participação de dinheiro público nenhum nesses outdoors. É trabalho deles, tanto desde a confecção da arte até a finalização do trabalho nesses outdoors. Normalmente ele é colocado ali no Parque 10, próximo da APAE, esqueci o nome da rua. Mas eu já vi que teve outros lugares aqui também no início da Estrada da Ponta Negra, aqui perto da Igreja da Restauração, naquela antiga bola que tinha ali também, já teve outdoor ali. Então, isso aí é um trabalho deles. Eu compartilhei, divulguei, a recepção está sendo muito boa dos nossos apoiadores, seguidores. Fiquei muito feliz, mas o crédito, o mérito é todo deles. E uma coisa eu queria dizer também é o seguinte: lógico, ninguém aqui quer ser dono da verdade e achar que todo mundo tem que apoiar o Bolsonaro, porque tem gente que não gosta, tem gente que não concorda, tem gente que é de esquerda, tem gente que é bandido, ladrão, vagabundo. Então, esse tipo de gente realmente não vai apoiar o Bolsonaro mesmo. Só que não esqueçam, para quem não sabe, na nossa capital, na cidade de Manaus, o Bolsonaro, ele venceu as eleições e venceu de lavada. No primeiro turno, ele teve algo em torno de aproximadamente 620 mil votos. Eu não recordo agora quanto que o Haddad teve, mas com certeza não foi nem metade disso. E no segundo turno, o Bolsonaro teve quase 700 mil votos. Ele ganhou de mais de 60%. Se não me engano, foi 66% que ele atingiu aqui em Manaus. Então, quando o outdoor do Felipe e da Monique diz que Manaus está com Bolsonaro, e eu digo isso, eu bato essa tecla nas minhas redes sociais, podem ter certeza que Manaus está com o Bolsonaro. Manaus vai reeleger o Bolsonaro, vai ajudar na reeleição do Bolsonaro, vai eleger diversos vereadores esse ano de direita bolsonaristas. Vamos trabalhar para eleger um prefeito também aqui de direita bolsonarista. Então podem ter certeza, Manaus está com o Bolsonaro. No Amazonas como um todo, o Bolsonaro. No interior ele perdeu em quase todas as cidades. Se não me falha a memória, foi só em Apuí e Guajará. Apuí ele ganhou no primeiro turno ainda, e Guajará ele ganhou só no segundo turno. O resto ele perdeu em todas. Quer dizer, o interior ainda é muito comunista, muito esquerdista, muito dependente de velha política, velhas práticas. Aquilo tudo que a gente sabe, que a gente sabe que o interior faz, infelizmente.
Mas a nossa capital aqui, no contexto da política manauara, tanto para as eleições desse ano quanto no resultado de 2018, nós vencemos e nós continuaremos vencendo esse ano. Escreva o que eu estou falando. Vou começar a ler aqui algumas mensagens, né? A LD novamente, estamos desgastados com tudo isso. O STF está sendo um estorvo na vida da população, eu concordo. Esse é o problema. Marisa Almeida está falando, né? Esse é o problema. Dinheiro, muito dinheiro. Foi o que eu quis dizer aquela hora. A LD está falando, quem está pagando esses outdoors? Eu já respondi, né? Isso aí é vaquinha, né? É ajuda, é cotinha. Elide, novamente, parabeniza essas pessoas que gastaram do próprio bolso. Show! Isso aí é. Conheço eles pessoalmente, são pessoas muito do bem e bolsonaristas raiz. Já estiveram em Brasília apoiando o presidente em eventos, aqui também, em diversos eventos de direita, e o trabalho que eles fazem é muito bom. Fernando Henrique, boa tarde, deputado. Obrigado pela referência, mas eu não sou deputado. Bolsonaro é o presidente mais perseguido da história desse país, concordo. E graças a Deus ele tem todo o psicológico forte e seguimos fechados com o Bolsonaro. É verdade, ele tem um psicológico muito forte, porque eu acho que se fosse outra pessoa já tinha estourado há muito tempo ali. Volterte Dousanes, desculpa o nome é um pouquinho difícil, né? Mas Volterte. Boa tarde, seja bem-vindo. Glória Gaita, boa tarde também. Rodrigues Nili, Manaus é Bolsonaro sempre, e é verdade. É uma pena que nós não temos mais deputados estaduais aqui bolsonaristas, né? Para ajudar o deputado Péricles lá na Assembleia Legislativa. Hoje eu acompanhei a abertura dos trabalhos da CPI da Saúde, na qual o deputado Péricles delegado Péricles é o presidente, né? Vi que a comissão ali tiveram algumas mudanças. Tá lá o deputado Péricles presidindo. O relator é o deputado Fausto. Tá lá o deputado Dr. Gomes, deputado Serafim e por último o deputado Wilker Barreto. Então essa é a comissão da CPI da Saúde. Acompanhei hoje através da videoconferência a abertura dos trabalhos, né? E depois vi um pouco o trabalho da sessão ordinária da Assembleia Legislativa, né? Algumas daquelas baixarias de sempre que a gente fica vendo, deputada lá se descabelando, tudo, aquela coisa toda, não deixando ninguém falar. É decepcionante lá ver a atuação, né? A postura de alguns deputados e deputadas estaduais. Lúcia Souza, nos outros governos a mídia era comprada, grande verdade. Júnior, dá para respondendo aqui, tentando ler tudo. Samuel Vitor, é verdade que não pode usar hashtag STF Vergonha Nacional? Não sei, não testei não, mas vocês podem testar. Por que que todo mundo não usa aí? Usem essa hashtag aí, vamos ver o que vai dar. Se o STF está querendo calar, né, calar as redes sociais. Júnior Gona, lata baixista, né? Tá falando, o STF passou de todos os limites, censurando os YouTube de direito. Daqui a pouco até eu vou ser censurado aí, pelo visto. Vamos ver. Aqui pelo Instagram, Lena Valdenei mandando um alô pra gente, o Kellyson Diniz. Desculpa, gasguei. Não é coronavírus não, fiquem tranquilo. Alguns anos atrás, eu não me interessava por política, mas com o Bolsonaro no poder executivo, conseguimos abrir mais os olhos. Pô, assino embaixo. Eu também, até pouco tempo atrás, nunca fui muito ligado em política. Eu sou militar, né? Todo mundo sabe. O militar, por questões de formação, questões profissionais, já não é muito ligado em política, mas hoje em dia as coisas são diferentes. Marco Barata, boa tarde. Temos que eleger pessoas alinhadas com Bolsonaro, concordo com você. Iraelza Durães, boa tarde, seja bem-vinda. Sandra Barros, boa tarde também. Tá com a gente aqui participando. A Elide está aqui falando também, né? Interior do Amazonas é muito dependente do voto de Cabresto ainda, concordo. Precisamos ajudar esse povão a se libertar dessa miséria. Estamos trabalhando nesse sentido.
as redes sociais, a informação, a conscientização política com certeza ajuda muito e está chegando no interior. Eu tenho notícias, eu conheço algumas pessoas do interior e elas estão recebendo essas informações e estão começando a abrir os olhos. A gente vê uma certa movimentação de grupos interessados em fazer uma nova política, uma nova gestão nos interiores, mas ainda é difícil. Ainda é difícil muito por causa do problema econômico, problema da pobreza, né, da dificuldade do interior, né? Mas é uma tendência. Com o tempo a gente vai conseguir reverter esse quadro. Paulo Roberto, parabéns, está elogiando aqui. Muito obrigado pela participação. O vídeo aqui do Instagram tinha dado uma pausada, mas já voltou. Vasconcelos está aqui, Vasconcelos oficial, mandando uma mensagem. Fábio Pena Júnior, Fábio Selva, quero me filiar ao partido do presidente, como faço? O presidente não tem partido ainda, o presidente está. O partido que ele tá tentando criar, né, o Aliança pelo Brasil, ainda está em fase de verificação de assinaturas. Não existe ainda o partido. Não dá para se filiar. A expectativa é que esse trabalho termine antes das eleições de 2022, né? Mas isso aí depende do Tribunal Superior Eleitoral. Eu não faço parte desse trabalho de criação desse partido porque sou militar da ativa. E é um trabalho em âmbito Brasília. Lúcia Souza, nos outros governos a mídia era comprada, acho que eu já tinha lido isso aqui. Então vamos prosseguindo aqui. Samaroé Noé, boa tarde. Eu não sei se o seu nome de trabalho qual vai ser, mas eu lembro que você falou que você era pré-candidato a vereador de Itacoatiara, né? Então, tá aí o nosso amigo, candidato, pré-candidato a vereador de Itacoatiara, o pessoal de Itacoatiara que quiser, tiver interessado em apoiar, ajudar na candidatura de mais um bolsonarista, mais um pré-candidato de direita. Temos aí. Eu não sei ainda qual é o seu nome de trabalho, você escreve aqui que eu vou divulgar aqui na nossa rede social. Lena Valdenei está online com a gente aqui, mandou uma mensagem. Iraelza Durães, me responda por favor, o que o Bolsonaro pode fazer para punir o STF? Nada. O Bolsonaro não tem ingerência nenhuma sobre o STF. São poderes independentes, poderes diferentes. Bolsonaro, ele é presidente, ele é chefe do Poder Executivo. O STF é o Poder Judiciário. O Poder Executivo não é um poder moderador em cima do Poder Judiciário. O Bolsonaro não pode fazer nada. Mas nós, cidadãos, podemos fazer alguma coisa: protestar, podemos cobrar dos nossos parlamentares eleitos projetos de lei, proposta de emenda constitucional, projeto, algo que mude a gestão, a gerência, a maneira como o STF é conduzido. Tudo isso pode ser alterado através de projeto de lei, proposta de emenda constitucional. Então, nós elegemos deputados federais, senadores, que são responsáveis por legislar a nossa Constituição Federal. Somente alterando a Constituição Federal é que alguém pode atuar no STF. Isso dentro de um regime democrático de direito, dentro das atribuições das nossas instituições. Fora isso, o Bolsonaro não pode fazer nada. Vamos prosseguindo aqui. Dan Mendes está com a gente. Boa tarde. Wilkes Saldanha. Boa tarde, Fábio Russo. Sou de Coari. Estamos trabalhando pelo Brasil em apoio do presidente Bolsonaro. Estou indignado com as atitudes do STF fazendo de tudo para trabalhar o governo do presidente. Bom, acabei de falar sobre isso, né? Difícil governar dessa maneira. Difícil o poder executivo trabalhar, fazer o nosso país crescer, combater o coronavírus, né, essa pandemia, com um poder que não era para estar interferindo nas suas atribuições de poder executivo, interferindo como está atualmente. Mas todos nós estamos indignados.
Laura Machado, parabéns pela clareza. Que bom que eu me fiz por entender, né? Agradeço a sua observação. Vamos ver aqui pelo Facebook 2. Sandra Maria Zanella queria muito lhe ver na Assembleia Legislativa trabalhando. Faltou pouco em 2018, né? Faltou apenas 361 votos para eu ter sido eleito. E hoje eu poderia estar trabalhando na Assembleia Legislativa, pelo nosso povo, pelo nosso Estado. Mas eu estou novamente me lançando, me predispondo como candidato dessa vez, pré-candidato dessa vez a vereador de Manaus. Lógico, trabalho diferente da Assembleia Legislativa, afinal de contas, a Assembleia Legislativa é no âmbito estadual, Câmara Municipal de Manaus é no âmbito da cidade de Manaus, mas o que a gente puder contribuir, ajudar nossa cidade, ajudar nosso estado, ajudar o nosso presidente Bolsonaro, eu estou me pré-candidatando. Edson Pena Júnior, o que devemos fazer sobre a ditadura do STF? A pior ditadura é essa, não temos a quem recorrer. Bom, o povo, poder emana do povo, né? Através do voto, elegendo, lógico, não teremos eleições federais agora, né, para trocar deputados e senadores, mas em 2022 teremos. Mas podemos cobrar quem a gente elegeu em 2018. É o que eu estou falando. Alterar a Constituição. Esse é o caminho democrático, protestar, cobrar dos deputados e senadores para alterar a Constituição, para colocar limites, né, colocar mecanismo de controle, sei lá, até mesmo limitar o tempo de mandato do STF, se for o caso, aumentar o número de ministros. Diversas coisas podem ser feitas para modernizar, qual é a palavra mesmo? Ai, meu Deus. Reformar o poder judiciário, iniciando no STF. Agora, isso tem que vir através de emenda constitucional, tem que vir através do voto, através do legislativo, não é através de medidas de ruptura ou medidas extremas. Eu não concordo com esse tipo de medida. André Luiz está com a gente, boa tarde, tamo junto. O Wilker Saldanha novamente está falando, né? O pessoal de Coari lá, tenho família em Manaus, iria apresentar você para. Desculpa, chegou uma mensagem aqui na frente, bem na hora que eu estava lendo. Me mandou mensagem no privado aqui. Para lhe apoiar para vereador. Então, estou à disposição, meus contatos aí, minhas redes sociais estão publicadas no título do vídeo. WhatsApp, Instagram, Facebook. Fiquem à vontade para mandar mensagem que vocês quiserem, que eu sempre procuro responder. Tirar o som aqui porque tá me pipocando de mensagem no PV aqui do Facebook e aí atrapalha a nossa live. Pronto, tirei o som. Marisa Almeida, né, falou que o problema é o dinheiro, isso mesmo, já que eu já respondi. A L de Lima, Major Fábio Russo, o senhor precisa de quantos votos para ser eleito vereador? Bom, o histórico de eleições anteriores aqui de Manaus, a Câmara Municipal de Manaus são 41 cadeiras, 41 vagas de vereador. Pelo nosso colégio eleitoral na capital, em Manaus, isso dá aproximadamente 1 milhão e 200 mil votos para distribuir para essas 41 cadeiras de vereador. Com isso, chega-se a um quociente eleitoral de aproximadamente 27 mil votos. O candidato que sozinho conseguir esses 27 mil votos, ele se elege sozinho, independente do partido, da chapa e etc. Estatisticamente, como a quantidade de candidatos é muito grande, vai passar de 1.500 candidatos, é muito difícil um candidato conseguir uma votação dessa, uma votação muito expressiva. Ele sozinho ter mais de 27 mil votos. Não é impossível, lógico que não, mas é muito difícil. O normal é um candidato muito bem votado, ele ter entre 10 a 15 mil votos. Esses são os candidatos bem votados. Pode-se dizer assim, os 10 melhores votados. O normal é esses 10 melhores candidatos estarem entre 10 a 15 mil votos. Só que
Essa linha de corte de 27 mil votos, o número de 10% dessa linha de corte é a cláusula de barreira para um candidato ser eleito. Então, para um candidato ter condições de ser eleito, ser puxado, ele tem que ter no mínimo 2.700 a 3 mil votos. Parece pouco, mas não é. É bastante voto. Então, hoje, a pergunta, sendo objetivo na sua pergunta, que você está falando quanto de voto precisa. Para um candidato estar tranquilo, ele teria que ter algo entre 7 a 10 mil votos. Entre 7 e 10 mil votos, estatisticamente, é muito difícil dele não entrar. Só se o partido dele vier muito fraco, ninguém tiver votos ali. Mas se for uma chapa equilibrada, entre 7 e 10 mil votos, o candidato consegue se eleger. Então, hoje, eu posso dizer que eu estou trabalhando para 10 mil votos. Não é fácil. Não é nada fácil. Eu tive 16 mil votos, 16.180 votos em 2018 para deputado estadual, sendo que desses 16 mil, 14.654 foram só na capital em Manaus. Então, manter esses 14 mil votos é muito difícil, porque a quantidade de candidatos aumenta, o eleitor às vezes justifica, ele viaja, ele tem um amigo, ele tem um parente, tem um primo, ele quer votar em outro candidato, deixa de ser bolsonarista, por exemplo. Então, a gente conseguir manter metade desses votos, que daria cerca de 7 mil votos, é a situação ideal, mas não é fácil. Se chegar aos 10 mil votos, vai para o 10. Então, hoje eu posso dizer que eu trabalho para tentar pelo menos conseguir 7 mil votos, e se chegar nos 10 mil votos, fica bacana. Acima disso, a campanha tem que ter um desempenho muito bom para chegar acima disso. Neia Souza, quero um exército brasileiro, por favor, para banir o STF fora do país. Somos brasileiros, o povo tem que ser livre. Eu vou ter que discordar de você porque a finalidade do exército brasileiro não é combater o STF, né? Nós temos uma missão constitucional. O artigo 142, que prevê a questão de manter a garantia da lei e da ordem. Somente em caso de ruptura institucional pode-se acionar as Forças Armadas para tentar restabelecer a ordem dentro da onde tem apresentado o problema, não necessariamente no STF. Então a coisa é mais complexa que isso. Vinícius Cavalcante Batista, né, mandou uma pegadinha aqui. Ele escreve aqui, olha, manda um abraço para o meu amigo. Aí eu já tinha lido aqui, eu já conhecia, né? Mas fica o meu repúdio a esse tipo de comentário. Quem quiser ler depois aí, e fica o meu repúdio a esse tipo de comentário desse tipo de pessoa. Paulo Roberto, certo. Capitão Peixoto está online com a gente aqui no Instagram. Fabiana, 2020, deputados, vereadores, senadores, tudo inerte e não fazem nada, não dão nenhum pio. Aí nós, como eleitores, temos que cobrar desses deputados, senadores, vereadores. Se realmente nós que elegemos eles não cobrarmos deles, aí fica difícil. Aqui no Amazonas eu elegi o deputado Pablo, eu estou muito satisfeito com a atuação dele lá no Congresso Nacional, na Câmara dos Deputados. Agora, quem votou em outros deputados federais, está aí a oportunidade agora de cobrar de quem a gente ajudou a eleger. Vamos ver aqui. Quem pode tirar os caras do STF? Já respondi, né? O Sargento Xavier está online aqui com a gente também, mandando a mensagem. André Luiz, Major, há uma dificuldade muito grande por parte do cidadão comum, tanto em cobrar como fiscalizar o que é executado pelos poderes. O senhor tem algo a dizer em relação a isso? Foi o que eu acabei de falar. Hoje nós temos ferramentas para fazer a nossa reclamação, a nossa cobrança chegar em quem a gente elegeu. E mesmo que se não for quem a gente votou,
outro candidato que tenha ganhado, ele está eleito para trabalhar pelo povo, não é só para quem votou nele, não. Ele é um representante do povo, ele está ali na Câmara dos Deputados, no Senado, para trabalhar pelo interesse do povo. Então, nós, que somos cidadãos, votamos, temos que cobrar desses parlamentares que têm essa missão de legislar, de fazer, de correr atrás dos interesses do povo. Esse é o caminho, gente. Não adianta. Outros caminhos, como as pessoas falam, intervenção, aí sim. Isso tudo aí é antidemocrático. Isso aí não tem mais espaço no mundo moderno, no mundo contemporâneo. O caminho hoje, o caminho real, é através do voto, é através da conscientização política, é através da cobrança, através do protesto pacífico, do protesto ordeiro, é através da rede social, de falar, de reclamar, de fazer vídeo, fazer live, o que for. Esse é o caminho. Sempre falando a verdade, sem fake news, sem caluniar, mentir, difamar pessoas, sempre tratando com fatos, com coisas concretas, fatos concretos, com verdades, com provas. Esse é o caminho. Fora isso, são medidas extremas, medidas que não têm embasamento legal. Fora do nosso ambiente democrático, do nosso sistema vigente. Então eu não concordo com esse tipo de atitude. Bom, atingimos aqui os nossos 30 minutos diários. Vou começar a fazer os encerramentos aqui, né? Ler as últimas mensagens e encerrar essa live por hoje. Major, posso sugerir, né? Volter de 12 anos, posso sugerir que você faça uma live sobre política partidária. Isso faria nós, eleitores, entendermos a necessidade de eleger governador, prefeito, vereador do mesmo partido. Assim sendo, cobraríamos o partido que tem monopólio sobre o parlamento, etc. Bom, eu já falei muito sobre isso, né? Mas o contexto de agora é na eleição municipal. Mas eu já tenho outras lives que eu falei sobre isso. E com certeza é um assunto muito importante para que as pessoas aprendam. A palavra é essa. Bom, então eu agradeço a participação de todos. Se eu não conseguir responder todas as perguntas, fica para uma próxima, ou posso responder aqui no privado ou depois individualmente nas perguntas da live. E agradeço a participação. A gente vai sempre estar abrindo esses canais de comunicação, né? É muito importante para mim ver o que vocês também estão querendo, o que vocês estão pensando. A gente chegar numa conversa, eu vou concordar, eu vou discordar, eu vou dar minha opinião, eu vou ouvir a opinião de vocês. Tudo em prol aqui da nossa cidade, do nosso estado, do nosso país e do nosso presidente Bolsonaro. Esse é o público que eu gosto de trabalhar. Então, um grande abraço a todos, fiquem com Deus, até a próxima, um bom resto de tarde dessa nossa quarta-feira e até a nossa próxima live. Vou fechando por aqui, fiquem com Deus.